Então, Marcos, como a gente falou da outra aula, hoje eu trouxe algumas coisas a mais, mas é aquele esquema mesmo. Chegou um aluno, você, futuro aluno, na verdade, for fazer a matrícula, né? Você já vai dialogando, não precisa ter medo, ele mesmo vai te dando a direção de como você vai comunicar com ele. Você pode usar todos os recursos ao seu dispor, né? Seja paciente, não precisa falar alto, gritar, igual algumas pessoas acham que é assim. Então, você pode falar olhando para ele, sendo bem solícito, sem receio. Mas eu já vou te ensinar alguns sinais para você também não passar, né, vergonha, ok? Legal, claro. Então, a primeira coisa é cumprimento, né? Então, por exemplo, um bom dia, né? Uhum. Bom dia. Isso. Se for uma boa tarde, bom, né? Dia. Uma boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Isso. Ou uma boa noite. Boa, né? Noite. Você cumprimenta. Oi, né? Um oi. Sempre é legal. Perguntar o nome. Se você for perguntar, seu nome. Seu nome. Isso. Então, perguntar pelos documentos, né? Que é uma das coisas importantes. Os documentos. E esse também é o sinal de identidade. Aí, quando o aluno chegar, ele provavelmente vai querer fazer a matrícula. Sim. Como que ele fala isso? Ah, ótimo. Matrícula. Matrícula. Ele vai falar assim, ó. Eu vim matrícula. Matrícula. Isso. Legal. E aí você vai pedir os documentos, isso, né? Os documentos. Documentos. Isso. Então, também é o sinal de identidade. Identidade. Identidade é o mesmo sinal. É o mesmo sinal de documento. Legal. CPF. C. P. F. Você faz a datilologia. Isso. Isso, legal. Tá? Então, vamos de novo. C. P. F. F. Isso. Legal. O histórico. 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 Aqui, ó. Mexe os dedinhos assim. Ah, tem que mexer. Histórico escolar. Escolar. Isso, é porque é de história. Histórico, escolar. Escolar, muito bem. Residência, comprovante de residência. Comprovante de residência. Comprovante de residência. Legal. Certificado de reservista. Reservista, se for homem, né? Sim. A eleição. De eleição. O comprovante da eleição. Comprovante da eleição. Ah, legal. Tá? E aí você vai cumprimentar, falar que ele é bem-vindo ao IFES. Como é que você falaria? Bem-vindo. Ah, bem-vindo, que também é o mesmo de bem, bom, né? De bom, perfeito, bem-vindo. Isso. Então, vou fazer para vocês nos sinais os locais no IFES que você pode indicar. Sim. NAPME. Aí você também vai escrever. Uhum. Até ter um sinal para o NAPME, a gente vai fazer da datilologia, tá? Tá. Aí, biblioteca. Biblioteca. Né? Ah, você faz o livro, prateleira. Isso. Legal. Biblioteca. É, muito bem. Uhum. Informática. Sala de informática. Informática. Né? Isso. A cantina, né? Cantina. Isso, lá. A biblioteca, já falei. Uhum. O auditório. Auditório. Isso, auditório. Porque imagina aquelas pessoas todas sentadas. Auditório. No banheiro. Banheiro. Isso. Assistência estudantil. Você pode mostrar para ele onde é? Assistência, estudantil, assistência, isso, estudantil. Isso. Aí, diretoria. Caso ele queira saber, né, diretoria. Isso, a diretoria, onde é a coordenação do curso, coordenador. É o coordenador do curso. Do curso. Então, a coordenação do curso. Legal. E a enfermagem, né, sala de enfermagem, por exemplo, enfermagem. Você pode fazer sala, nada, enfermagem. Sempre que eu quiser falar sala. Sempre que você quiser falar. Sala, enfermagem. Legal. Ok? Ok. Então, eu acho que esses sinais já dá pra começar a conversa, Já dá né? pra começar. Então, tá bom, Marcos. Boa sorte lá, hein? Obrigado.